cara que sabia fazer amigos era o apóstolo Paulo. Você é isolado? Não tem amigo? Ninguém é teu amigo? Eu não me canso de citar Provérbios 18:1. Aquele que se isola insurge-se contra a verdadeira sabedoria. O isolado é ignorante, não sabe nada. O ser humano precisa de relações sociais para se desenvolver, para crescer. Como é que você pode ser um isolado? E na hora que o bicho pegar, quem é que pode te ajudar? Quem é que pode estender a mão? Não tem ninguém. Ó, apóstolo Paulo, 2 Coríntios 8:23, Tito, meu companheiro e cooperador. Filipenses 2:25, para Epafrodito. Só para ele Paulo diz isso. Meu irmão, companheiro e cooperador. Vai na Bíblia, pouquíssima sobre Epafrodito. Mas o que Paulo fala dele não fala para ninguém. Meu companheiro, meu irmão, companheiro e cooperador. Aí você vai em Romanos 16, tem uma lista de mais de 25 pessoas, companheiros de Paulo. Ele até exalta Áquila, Priscila, pela minha vida expuseram as suas cabeças. Correram o risco de vida por causa de mim. Aí você chega aqui em 2 Timóteo 1,16. O Senhor tenha misericórdia da casa de Onesíforo, que não se envergonhou das minhas prisões. Vindo a Roma, me procurou com cuidado e me achou, e me recriou. Vindo a Roma, me procurou com cuidado, para não deixar nem Paulo mal, nem ele. O que esse cara quer aqui? Quem é esse cara? Não teve vergonha de quem eu sou. Ele me recriou, diz o texto. Ele me alegrou. Porque quem está na cadeia não é lugar bom para ninguém. É aqui, ó. Aí, amigo de Paulo. Uma coisa importante se você quer romper na vida. Paulo sabia fazer amigos.